Momo. Tamam mubala na yema mubala simine mwana zo bima ta mota. Oh, je veux dire muta ça muta mota mena. Bini zo bi milo zo baka complexe hein. Muta mota te ino samta lugle muta. Hein? Bino ne bozara net bon net muta mota na jam to. Bien bien ni. Yo, na obeto le bangulu bozo ba mingi hein. Na bi bolo le tout hein. Mas não vamos falar mania aqui. Ele não vai usar lei banidi. Ele é muito zoleiro. E a linha da galera. Até ele magne a mulher já não tem mais macaco. A tiki dress boy até ele muito. Aí o tio para. Na terra. Gente, eu fui na frente. Ele é muito galho.